nome do Senhor Jesus, meu Deus, invocamos o teu nome pelo desesperado, por essa pessoa que nos assiste de um hospital, por essa pessoa que ouve esta oração, nem sequer consegue abrir os seus olhos, está, meu Pai, entre a vida e a morte, as notícias não são boas, pessoas que ainda estes dias estavam cheios de planos, agora estão, meu Pai, sem saber se vão viver. Meu Deus, visita estas pessoas, visita, meu Pai, o ente querido desta pessoa que ora agora, representado pelas fotos, esse que se entregou às drogas, esse que se entregou à marginalidade, meu Senhor, esta mãe que não aceita essa situação, que está lutando no teu altar, meu Deus, em favor de um ente querido, em favor deste familiar, em favor deste filho. Meu Pai, em nome de Jesus, estenda as tuas mãos a quem ora conosco agora, a quem, meu Deus, está desesperado, a quem, meu Deus, precisa de uma saída, a quem precisa de um socorro. Estenda as tuas mãos, Senhor Jesus, que nesta campanha de Israel, o Senhor venha, meu Deus, fazer a grandeza se manifestar, a vergonha acabar, o lamento acabar, esse choro, essa tristeza acabar. Meu Deus, venha fazer, meu Deus, extraordinariamente mais do que imaginamos. Meu Deus, nós determinamos e entregamos nas tuas mãos. Abençoe, meu Deus, este copo com água, que este copo com água seja um santo remédio para trazer vida, força, paz a todos que oram conosco. É o que determinamos pela fé e te agradecemos em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém e graças a Deus. Quando dizer não é opção e a fé te pede um sim, quando é preciso enfrentar e a alma quer fugir, é difícil ser como Abraão e um filho entregar, ser Isaac e deitar-se sobre as pedras do altar. Tenha esta segurança. Até hoje, você viveu o seu plano. Você chegou aqui pelo seu plano, você casou pelo seu plano. Nada de mais, nada de errado nisso. Você trabalhou e trabalha porque você tem um plano. Lembre-se, quando você olhar os céus, lembre-se que o plano de Deus é extraordinário. Hoje, quem vê você mal vê a sua estrela brilhando, mas um dia as pessoas verão um plano de Deus na sua vida, desde que você pegue esse plano e você coloque no altar. Leve para o altar, leve esse plano para o altar, porque o altar, ele vai responder à sua necessidade, ele vai atender você. Aquilo que o homem não pode fazer, aquilo que você não conseguiu, o altar vai fazer. Tá certo? Eu e meus companheiros, nós vamos ficando por aqui. Eu desejo que você realmente, com essas palavras, com esta oração, Deus te ilumine, Deus te abençoe. Um grande abraço.